Nogueira, primeiro jogo, primeira vitória, abre perspectivas para o futuro. Bem, olha, estou cansado, vou tentar falar. É assim, acho que os vencedores não estão presentes nesta edição. E então nós, como segundos classificados do ano passado, acho que temos a ambição de podermos ser primeiros este ano, vamos lá ver. Acho que temos uma boa equipa, hoje demonstramos mesmo com 4, eles também têm uma boa equipa. Se calhar facilitámos, levámos o jogo até quase até ao fim, mas olha, merecemos, acho que sim, acho que somos candidatos. Esta sendo uma equipa já com 2 anos, já formada, portanto, e você é o primeiro ano que vem para aqui, a sua integração acaba por ser fácil. Ah, claro, são todos bons jogadores, é fácil jogar com bons jogadores, porra, é mais um. É só para ajudar, mais um para ajudar, porque eles jogam bem, a gente ajuda, mais nada. Ah, obrigado.